aqui no São Paulo Boat Show 2018, trazendo as novidades da linha 2019. A F420 Gran Coupé, a Fokker 272 Open Cabinada e a Fokker 242, que já superaram as nossas expectativas de venda. Estamos fechando o São Paulo Boat Show com ótimos resultados. Gostaria de fazer um agradecimento aos organizadores do evento, um agradecimento a toda a equipe Fibraforte, nossa equipe de vendedores e de revendedores que estiveram conosco e também um agradecimento especial aos clientes que visitaram o nosso stand. Muito obrigado, vamos para um 2019 muito melhor.